Tamo junto. Tamo junto. Ai, Gesiel, olha, Gesiel. Lula grossa, chama, hein? Hoje o dia tá abençoado, hein? É Lula, peixe grosso. É pelo menos 5 quilos de Lula pra cada um hoje, hein? Aí, seu Tião também, aí. Seu Tião bravo. Tá de máscara, mas é seu Tião, hein? Tá de máscara, mas tá sorrindo. Fala aí, Miguelito. Tá no ferro? Toda hora, hein, Miguelinho? Isso aí, galera, vamos começar assim, ó. Seu Tião, Gesiel, ó. Olha o Cule. A família, o estrago que fez. Olha o Dudu, nosso amigo Dudu, ó. Ih, moleque, regaçou, hein. Cadê a Lu? Mostra aí. Aí, pai e filho, ó. É tudo peixe, tá? Não tem nenhuma cerveja, não, hein. Aí. Não. Então, galera, aí, voltando o vídeo, ó. Peguei agora, acabei de pegar, esse é o meu. Amigo Gilvan. Ai, Luciano. Ó, lotado, hein? Tem espaço pra mais um litrão. Dudu, de novo aí, Dudu, que aquele vídeo ficou curtinho. Dudu. Olha lá. Gesiel, seu Tião. Outro lado, Dudu. Isso. Seu Kleber. Aí, ó, família, ó. Machucou, hein? Só os bravos. Aí, Leandrinho. Detalhe, mas... só na velada. Isso aí, só na veladinha. Não conta segredo, não. Mais um pouquinho do Leandro. Não fui na pro ainda, não, hein. Aí, sacão do André. Será que o André matou peixe? Agora temos um rei da velada aqui no barco, hein. É o André, ó. Rei da velada. Viva, cabeção! Aí, amigo Flavinho, será que o Flavinho matou uns dois peixes pra comer? Nossa senhora, hein? Rapaziada, vídeo da popa, hein? Fora a proa do barco.